antes de começar, só vou mostrar de pertinho para você ver. Olha só a textura que fica esse pãozinho. Você vai querer fazer todo dia. Ai, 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 que coisa mais gostosa que fica isso aqui. Olá, tudo bem com você? Seja bem-vinda. E aí, vamos aprender como fazer esse pãozinho para o café da manhã? Rapidinho, gostoso, saudável, sem glúten, sem lactose, tá? Então, se liga aqui nos ingredientes. Vamos lá. Você vai precisar de azeite, ovo, aveia, amido de milho, fermento e a banana. São poucos ingredientes. A primeira coisa, banana bem madurinha, tá? Vamos amassar com o garfo. Não precisa bater no liquidificador. Só fazer uma papinha assim com ela. Agora eu vou acrescentar um ovo. Mistura bem. Uma colher de azeite de oliva, porque é saudável, é claro, né? Mistura mais um pouquinho. Acrescenta 4 colheres de aveia. Uma colher de amido de milho, a famosa maisena, né? E por último, uma colherinha de café de fermento químico, o fermento de bolo. Agora é só misturar na mão mesmo, para deixar bem misturadinho. Agora dá para fazer de duas maneiras, mais fininho ou mais grossinho. Eu vou fazer os dois para você escolher qual que você acha melhor. Vamos untar primeiro uma frigideira de panqueca, essa mais abertinha, né? Eu unto com azeite e coloco a massa. O fogo, pessoal, tem que ser bem baixinho, tá? Bem baixinho mesmo. Porque tem que dar tempo dele crescer e não queimar. Você vai precisar tampar a frigideira. Espalhe a massa. Ó, o fogo, ó, bem baixinho mesmo, tá? Tudo espalhadinho, você tampa, espera uns 2 minutinhos e vai virar do outro lado. Passou uns 2 minutinhos, você vai ver que ele já tá sequinho em cima. Então é só virar. Você pode virar com a ajuda de uma espátula. Ou então, já que ele tá soltinho, fazer igual panqueca, tá? Já que ele é fininho, não tem problema virar igual panqueca, ó. Vamos lá? Opa, aí, ó. Daí tampa novamente. Daí fica mais um minutinho, já vai tá bom. Ó, como é que ele fica? Já eu vou abrir pra você ver dentro, tá? Enquanto ele dá uma esfriadinha, eu vou fazer o outro formato para ele ficar mais gordinho, para eu poder cortar em fatias. Daí eu vou precisar de uma frigideira mais altinha, igual essa aqui, ó. Também unto com azeite e vou colocar a massa. Você vai perceber que a massa fica com mais ou menos 2 dedinhos ali de altura. Coloco toda a massa e vou tampar também. Vamos tampar. Fogo bem baixinho. Esse vai ficar uns 3 minutinhos, tá, pessoal? Ó, ele até deu uma crescidinha, tá vendo? E com a outra metade da frigideira, eu unto e vou virar. Olha só que lindo, ó. Agora eu tampo e deixo mais uns 2 a 3 minutinhos, tá? Pra ficar bem assadinho.
Olha que lindinho que ficou. Vamos cortar para você ver? Tcham. Olha só como que fica dentro, ó, bem assadinho. Olha só os buraquinhos ali, bem airado. E o cheirinho que tá nessa cozinha. Ó, dá para cortar em fatias também para fazer sanduichinho. Tá vendo que fofo? Legal, né? Se quiser passar manteiga, doce, faz o que você quiser com ele, combina com tudo. Eu gosto até de comer purinho mesmo. Agora vamos cortar o outro, aquele mais fininho, ó. Esse daí você nem precisa cortar em fatia. Fica gostoso também, tá? Daí você escolhe qual que você prefere para você fazer aí na sua casa. Olha só! E aí, gostou da receita? Então não se esqueça, se inscreva aqui no canal, deixe seu comentário, ative o sininho para você receber notificação toda vez que eu postar uma receita nova, tá? Um beijo, até a próxima e vem ser saudável comigo! Muito bom, Chiquinho.